Queridas irmãs, queridos irmãos, queridos telespectadores da TV Alvorada Espírita, nosso abraço a todos os que nos assistem, muitos dos quais nos estão vendo em plena madrugada e estão conectados com a TV. Imaginar que é um chinês que está assistindo não vai dar para a gente ter essa criatividade, porque, do mesmo jeito. Se existisse uma TV chinesa sobre o espiritismo, aqui no Brasil só um chinês poderia entendê-la. Mas para você ver como o brasileiro é capim, que se espalha pelo mundo inteiro e tem sempre alguém que está buscando algo espiritual. A todos vocês, o nosso carinho, nosso abraço, nossa gratidão por este encontro. E o que eu disse aqui para eles, também digo a você, não esqueça, fale com outros brasileiros. Nada é mais triste para quem está num, num mundo diferente, num país estranho, não ter com quem conversar, não ter aonde encontrar uma instituição, ou não ter um lugar para rezar, segundo sua própria forma de entender. E então você tem a oportunidade de ter 24 horas. A transmissão da TV, de ouvir coisas interessantes, de pôr ideias que te abastecem em sua mente, ao invés de entrar em depressão e ficar abatido, ficar, ai meu Deus, eu acho que eu quero morrer, esse país é muito diferente do que eu estou acostumado. Isso é alimento, isso abastece. Por isso, nosso carinho e nosso pedido que você que conheça outros brasileiros, nós tivemos notícias de irmãos no Japão que passam muitos, muitos momentos difíceis sozinhos, porque é uma sociedade muito boa, muito rica, mas com, com valores muito diferentes, muito rigorosa, e eles então não têm muita facilidade de contato com as pessoas. Aí eles se encontram entre si, mas se tiverem ali a oportunidade de falar por que, que você não assiste, olha, tem isso, tem aquilo, você terá outras oportunidades, vai ver muitos arquivos diferentes, e que abastecem a alma. Você estará ajudando aqueles a encontrarem esperança, ânimo, para viverem o que tem que viver naquela experiência difícil, construtiva e não, não, não esmorecerem, não se abaterem. Havíamos comentado antes sobre o convite que fazemos aos que aqui estão, aos que nos assistem. Para que multipliquem. E que normalmente nós, nós mesmos que temos acesso fácil, às vezes deixamos isso para lá, às vezes esquecemos. Mas dentro daquilo que nós estamos comentando, do capítulo vigésimo do Evangelho, segundo o Espiritismo, que nos coloca como trabalhadores da última hora, eu. Vou me permitir aqui, com o respeito à origem, à fonte, ao nome da pessoa, é, ler um e-mail que nós recebemos. Obrigado, Raul. Ele escreveu ontem para o nosso estudo. E nós ontem pudemos ler isso aqui. Ele está contando sobre uma coisa que aconteceu com ele. É, uma, é um fato muito importante que aconteceu comigo ao assistir a palestra sobre o cloreto de magnésio, divulgada pelo site Mensagem Fraternal e pelo André nas noites de, de quarta-feira. Para aqueles que querem saber do que se trata, nós apresentamos um programa Alimento para a Alma, número 317. No dia 23 de novembro de 2013. 23 de novembro de 2013. E falamos sobre esse assunto também em algumas palestras, na mesma época, no mesmo período. O título do programa Alimento para a Alma é A Saúde entra pela Boca. Então ele continua dizendo: há 17 anos. Veio tendo problemas com cálculos renais. Foram várias cólicas, cinco cirurgias, quatro delas com sonda e a última delas, inclusive, com um corte de 11 centímetros, na qual retirei dois cálculos que estavam interrompendo o funcionamento do meu rim esquerdo e que, se não a fizesse, poderia perdê-lo. Durante estes anos, fiz vários testes. Com dietas. Evitei várias coisas por vários anos. O médico pedia para tomar muita água, que prejudicava até minha rotina normal de trabalho. Mas sempre sem sucesso. Fazia o exame todo ano e o cálculo renal aparecia. Já estava inconformado por tentar evitar vários tipos de alimentos. Até que vi a palestra sobre o cloreto de magnésio. No início de 2014. Ele não viu no dia que nós fizemos. Ele não viu quando eu comentei. Ele não viu quando o Alimento para a Alma apresentou em novembro do ano anterior. Ele assistiu no site. Ele entrou lá. Procurou. Ah, eu estou doente. Como é que eu faço para encontrar saúde? Encontrou uma palestra chamada Saúde Entra Pela Boca. Resolveu assistir. Já havia feito exame. Nesse começo de 2014. E este exame demonstrava a existência de um cálculo renal em cada rim. Comecei a tomar a dose diária durante o restante de 2014 e o início de 2015. E, no início de 2015, fiz novamente outro exame. E, para minha surpresa, os cálculos não estavam mais lá. Fico muito grato a todos que divulgaram essa informação. E que o nosso Mestre Jesus vos ilumine sempre. Não sei quem é essa pessoa. Nunca ouvi. Mas ele ainda teve a gentileza de escanear e mandar os dois exames. Para quem ainda tem alguma dúvida. Exames esses que nós vamos deixar pendurados lá, colocados na parede, para quem desejara, desejar lê-los. No qual consta a existência, primeiro, e depois o desaparecimento dos dois cálculos para alguém que já havia feito uma quantidade deste número de cirurgias. Para as pessoas que nunca tiveram cálculo renal, esse programa é inútil. Gastar programa na televisão para falar dessa bobagem. Mas não é só para cálculo renal. Porque o nosso problema, e é isso que as pessoas querem resolver facilmente na farmácia, com remédios, é que nosso corpo, no caso do cloreto de magnésio, Precisa do magnésio para pelo menos 200 reações químicas. O magnésio tem a função de colocar o cálcio onde ele deve estar no osso. E tirar o cálcio de onde ele não deve estar. Como nós temos pouco magnésio nas nossas terras, os alimentos que nós comemos são pobres em magnésio. Como são pobres em magnésio, nosso organismo trabalha com uma sobretaxa de tudo aquilo que o magnésio estaria colocando onde deveria colocar cálcio. Você come queijo, você bebe leite, tudo aquilo que você come que tem o cálcio é metabolizado no seu organismo, mas não há a taxa adequada de magnésio no seu sangue para pegar a molécula do cálcio. E colocar no osso. Então, a molécula de cálcio, ela fica navegando na sua corrente sanguínea. E ela começa a se depositar nas suas artérias. E as suas artérias começam a virar osso. Naquilo que os médicos chamam de aterosclerose endurecimento das artérias. Como há uma quantidade muito grande de cálcio flutuante na corrente sanguínea, passando pelos órgãos responsáveis pela filtragem, o rim começa a filtrar o máximo que pode e o magnésio ou o cálcio filtrado começa a ficar no rim e começa a juntar um com o outro e formar cálculo renal. Aqueles que não conseguiram ser capturados pelo rim, eles migram e começam a se colocar. Em abundância, em áreas que não deveriam tê-lo. E então você começa a ter bico de papagaio. Os ossos das suas vértebras começam a ter protuberâncias pelo desgaste, pelo atrito, e então o cálcio vai se colocando ali, e ali começa a criar uma pequena, uma pequena saliência, um mespinho pequenininho, e você começa a sentir dor terrível, porque vai começar a inflamar. Todo, todo o feixe neural, toda a musculatura naquela região. E então, quando você toma a medida certa, adequada do magnésio, o magnésio ele faz este papel. Ele pega o cálcio e leva para o seu osso. E aí você vai perceber uma coisa. Muitas pessoas estão sofrendo por enfermidades ósseas como osteoporose por falta de magnésio. O corpo vai perdendo a capacidade de repor o cálcio onde deve, naturalmente o envelhecimento vai esvaziando de cálcio as estruturas sem ser repostas, então a pessoa vai ficando um isopor andante. Aí vai no médico, o médico fala: Ah, é, é o problema da menopausa, é falta de hormônio. Aí enche você de hormônio, vai fazer a reposição hormonal. Aí você faz a reposição hormonal e descobre, cinco anos depois, que isso pode induzir a ter câncer. E o que fez esse irmão? Ele assistiu uma coisa que não é espiritismo, mas é humanismo é conhecimento. Não foi indiferente, porque ele estava sofrendo há 17 anos, e seguiu o que ele ouviu. Deve ter ido ver, deve ter ido estudar, deve ter ido se aprofundar. E quando ele foi dedicado a si mesmo, ele percebeu que não ia precisar mais ser operado. Porque o magnésio tinha cumprido o papel que a natureza deu a ele. Tinha melhorado. O processo de limpeza do organismo tinha colocado o cálcio onde o cálcio deveria estar. E isso acontece com muita gente. Você tem problema de osso, você tem problema de coluna, você tem problema de circulação, muitas vezes. Isso está enraizado nesta área. Não é o santo grau. Não vai fazer nascer cabelo. Você não vai ficar sem ruga. Ah, o cara falou lá que o magnésio é tão bom. Eu vou. Ah, eu vou. Eu estou com umas dívidas no banco. Eu vou começar a usar o cloreto de magnésio. Quem sabe? O dinheiro multiplica. Não. Estamos informando qual é a função. Estamos informando qual é o mecanismo e estamos informando uma coisa que talvez inspire alguém a procurá-lo se você for comprar não custa mais do que oito reais você faz uma garrafa e toma na dose que é recomendada duas vezes uma vez três vezes por dia dependendo do seu do seu caso Todo dia. Aquilo que você deveria estar se alimentando, porque deveria estar naturalmente na Terra, mas não está, porque o nosso solo não é rico nisto, você está colocando no interior do seu organismo, de forma natural, através de pequenas doses diárias. Seu corpo, então, começa a trabalhar com isto. Mas você tem a opção de ficar com cólica, de ter problemas de Bico de papagaio. Ou de ter endurecimento das artérias, sofrer um ataque qualquer, porque não usou nada disso. Continuou fazendo né, o que você quis fazer. Havia um rapaz chamado Luciano. Esse rapaz estava extremamente empolgado. Muito, muito empolgado. Para todo mundo ele falava. Estou trabalhando no escritório tal, dava o nome do escritório. Esse escritório na cidade era o mais importante escritório de advogados. Era o escritório que tinha o maior número de clientes, os mais ricos, os mais importantes. E ele estava trabalhando lá. E quando alguém queria saber, você está trabalhando onde? Ele já falava, eu estou trabalhando no escritório do fulano de tal. Isto para ele era motivo de alegria. Ele estava com aquilo como motivo de ele se sentir importante, por causa da importância do lugar onde ele estava. Qual era o nome dele mesmo? Mas além do Luciano tinha o Augusto. O Augusto também para onde ia com os amigos? Nas reuniões de família, quando chegava a algum assunto falando sobre trabalho, ele dizia Eu trabalho na maior empresa de telecomunicações que existe. E falava o nome da empresa. Aí todo mundo olhava para ele assim, com uma cara de descrença. E ele, firmão, será que é verdade? E ele confirmava. É no endereço tal, na rua tal, eu lá trabalho. E eu fico muito feliz porque o chefe fala comigo. O dono, às vezes, eu tenho como conversar com ele. Esta era parte das coisas importantes. Que eles sentiam, Luciano e Augusto. Isto já não era apenas uma profissão. E isto é muito comum, porque é tão importante que não é só o interessado que fala, a família dele também fala. Porque a mãe, e aqui tem um monte de mãe assim. Em qualquer rodinha que vai, a primeira coisa, ai, ah, a minha filha, ah, o meu filho, ah, ele está trabalhando lá no escritório do doutor Fulano. É o escritório aquele grandão. É, trabalha lá. É muito querido. E ainda inventa um pouco mais para a coisa ficar ainda mais importante. O pai bate no peito o meu filho trabalha na maior empresa de telecomunicações. Que existe no Brasil e no mundo. E ficam felizes com isso. Luciano, jovem, vigoroso, empenhado, dedica-se com amor àquilo, tem sonhos. De estar naquele local por muito tempo. Augusto, a mesma coisa. Está dedicado a fazer o melhor que pode. Porque faz parte dele a alegria de dizer, de se sentir importante pela importância do lugar onde ele está trabalhando. Luciano é office boy do escritório mais importante da cidade. Augusto é auxiliar de cozinha na maior empresa de telecomunicações. Não é nem um cozinheiro. Ele é auxiliar de cozinha. Mas isso para eles não importa. Isso para eles não é o problema. O que é para eles importante é que eles são funcionários destas grandes empresas. Que aqueles que são os seus patrões, os seus proprietários, às vezes passam por eles e cumprimento, bom dia, bom dia, Luciano, vai lá na minha mesa que tem os papéis para você levar no correio. Aí ele chega em casa e fala para os amigos: "Ah, hoje o chefe me chamou lá, fui lá na sala dele." É, ele pediu para eu fazer umas coisas para ele, eu já. Tá vendo só? Que importante. Às vezes o gerente, às vezes o dono daquela subsidiária importante de telecomunicações vai na cozinha procurar o cozinheiro, a equipe de cozinha para parabenizar pelo pelo almoço bem feito. Ou manda o um memorando enaltecendo a equipe de cozinha. E este memorando cai para cada um como uma coisa assim. Nossa! Lá em cima ele sabe que a gente existe. O diretor, o nosso diretor, o presidente quase aqui do nosso grupo, ele está nos mandando um elogio. Porque aqueles que têm um pouco de lucidez, aqueles que são inteligentes para observar o ser humano, sabem que mais do que salário, as pessoas, todas elas, estão buscando reconhecimento. Quando elas são reconhecidas, inclusive, isso não é justo, mas quando elas se sentem reconhecidas, inclusive, elas suportam um salário que não é o adequado. Porque elas sentem a alegria de trabalhar. Elas sentem o prazer de fazer aquilo, mais inclusive do que se espera dela. Mas todas as vezes, e isso vale para vocês, para todos nós, todas as vezes que você faz o melhor que você pode e você não escuta nada de ninguém, inclusive dentro de casa, a dona de casa que se dedica à família e que cozinha toda vez um prato diferente, ninguém nota, ninguém lhe diz que aquilo que ela fez foi muito gostoso. Ah, ela vai piorar. Ela fala, esse povo aqui, se eu fizer pedra derretida, eles comem. Se eu fizer esterco de cavalo aqui, ensalada, com um pouquinho de. de... Não é ideia, tá? Não estou dando ideia. Nem sugestão. Mas se puser um temperinho, esse povo devora e nem nota. Ela vai piorar. Porque ela não está se sentindo valorizada. Ela já quase não é paga. E muitas estão fazendo isso. Exatamente, não por causa do pagamento. Estão fazendo isso porque amam. Sonharam em ter uma família. Mas quando este esforço em nada representa para ela uma satisfação, ver os outros assim, felizes, isto faz com que o ânimo de muitos empalideça. Mas Luciano e Augusto, pouco importa que eles sejam office boy e auxiliar de cozinheiro. Todo dia de manhã, eles levantam e falam: Eu vou para o escritório mais importante que existe na cidade. Eu vou catar lixo, catar papel do chão, tirar as lixeiras, levar lá para lá o fundo. Eu vou varrer um pouco, botar os clipes em ordem dentro dos papéis. Eu vou, mas eu vou lá para o escritório. É lá que eu estou trabalhando. E a mesma coisa, aquele que é auxiliar de cozinha dessa grande instituição, que quase é uma, uma maneira de ele mostrar aos seus amigos o valor que ele possui. Porque não é fácil entrar num lugar desse. Vocês pensam que qualquer um. E é verdade. Não é qualquer um que pode ser admitido. Faz-se uma entrevista, faz-se um, um contato com as pessoas responsáveis, vê se a pessoa tem antecedentes, se ela tem alguma coisa que a desabone, e então, depois de toda uma, uma seleção, eles escolhem. E ser escolhido é uma vitória. E ter uma vitória é se sentir alguém. Ter uma vitória não é sobre os outros necessariamente. Às vezes sobre você, sobre o desafio mesmo. É sentir-se que você tem o valor. Mas, resumindo, Luciano trabalha em funções muito inferiores àquelas que são importantes para o escritório. E ele ganha, por mês, um valor correspondente ao trabalho que ele faz. E a mesma coisa com Augusto. Os dois são funcionários descartáveis. Na estrutura dessas duas empresas. Se Luciano não aparecer um dia para trabalhar, não há nenhum problema no andamento dos processos. Mas se os advogados principais ficarem doentes, ah, aí a coisa é grave. A mesma coisa com. O auxiliar de cozinha, a mesma coisa com o jardineiro, a mesma coisa com a faxineira. Eles são dentinhos naquela grande engrenagem. Mas eles se sentem felizes. Vão ganhar o dinheiro para levar para casa e sustentar a família. Com esses recursos, darão um pouco de alimento para os seus filhos, diminuirão os problemas urgentes da convivência. E quando eles têm a boa vontade, nessa alegria de estar ali fazendo o melhor que pode, eles se destacam. Se destacam aos olhares dos seus superiores. E quando o Luciano chegar no instante em que ele precisa estudar, aqueles que são os seus chefes, que veem como ele trabalha, como ele fica fazendo um pouco de hora extra sem pedir nada, como ele faz sempre as coisas sorrindo, vão dizer para ele, escuta, o que, que você está precisando? Olha, a gente gosta, gosta muito de você aqui. Eu conheço, não conheço o Luciano, mas eu conheço muitos que se tornaram advogados e tornaram-se sócios do escritório, que começaram nesse escritório como limpadores de lixo, arrumadores de, de papéis e de gavetas nunca teriam condições de fazer uma faculdade, mas os seus patrões pagaram para eles estudarem. Porque descobriram valores. Porque viram aquelas pessoas devotadas, lutadoras, que pegavam ônibus, chegavam no frio, na chuva, às vezes tremendo, mas não faltavam. Onde se encontra alguém que sendo um miserável de um office boy tem essa coragem? Não, este ser está hoje Office Boy. Mas qualquer pessoa que tenha um pouco de raciocínio, que não seja apenas aquele que vê o seu próprio umbigo, que vê a sua estrutura dependendo inclusive do Office Boy, mas que amanhã pode ser um advogado, adjunto, um auxiliar, um aluno, um estagiário que depois de Progredir, não precisará mais arrumar as gavetas. Ele pode ir ver os processos, ele pode fazer algumas audiências, ele pode acompanhar alguns clientes. Estes estarão empenhados em fazer aqueles valores demonstrados com, com denodo levarem o indivíduo da condição de office boy para os degraus que vão gerar para ele mesmo. As oportunidades do futuro. E a mesma coisa com Augusto. Que estará ajudando o cozinheiro principal e ajudando tudo que ele puder e se dedicando porque ele ama a empresa entre aspas que ele está servindo. E então, quando o cozinheiro reclama, olha, o chefe, aqui a coisa está muito, muito apertada, não está dando. Vocês contrataram muita gente, nós vamos ter que fazer dois turnos, três turnos de almoço. Eu não, eu não tenho condições de tocar isso sozinho. O chefe vai dizer para ele, você precisa de um ajudante, de um outro nosso de outro cozinheiro. Como que a gente faz isso? Olha, eu tenho um auxiliar aqui. Ele é tão bom que, se ele fizer um curso, ele vai poder dividir comigo isto. É mesmo? Você conhece algum curso para ele fazer? E ele vai fazer facilmente. Porque o que ele já aprendeu aqui, nossa, ele já rapidamente ele melhora. Vamos contratar, vai atrás, vê quanto custa, nós pagamos. Porque ele já está aqui dentro, ele já conhece nossa rotina, nós já sabemos quem ele é, sabemos onde ele mora, nós já estamos afeiçoados com ele, ele já conhece nossas exigências, melhor investir nele do que pegar um estranho. Então Augusto vai ser promovido. Depois de estudar, depois de se preparar, vai ser promovido a cozinheiro. Pode ser cozinheiro 2, cozinheiro 3, mas agora ele já não é mais auxiliar de cozinheiro. E quem sabe um dia, depois de tanto aprender, de tanto, tanto interesse, ele não resolva abrir um restaurante. E tornar-se ele de uma pequena coisa. Aquele que faz uma comida especial e as pessoas começam a gostar, e ele se torna, como muitos passaram por este caminho, o chefe daquele novo empreendimento. E os seus familiares? Olha, meu filho é. Agora já não é mais só o que ele era. Já foi promovido. Agora ele é estagiário. Ele não é mais office boy. Ah, está fazendo direito, daqui a dois anos vai, ser, vai se formar e já vai ter trabalho. No mesmo lugar onde ele estava trabalhando. É. Ah, eu fui na formatura dele, agora ele já vai começar a fazer audiências, os advogados estão com ele para ensiná-lo como fazer as coisas. Ninguém vai se lembrar dele como o office boy. Nem do Augusto, como o auxiliar de cozinha. E os que são seus parentes vão ficar felizes de vê-los, tanto quanto eles, de se verem. E tudo isto para quê? Para a gente prosperar materialmente. Para a gente se realizar profissionalmente em um mundo em que, mais cedo ou mais tarde, todo mundo vai para baixo da terra. Se isso é assim, e ainda assim vale a pena, é tão bom sair do nada e ir, ir se empenhando para fazer as coisas com paixão. Com paixão é isso mesmo, não é compaixão de pena, é com paixão, é fazer o que estamos fazendo com vontade, com ímpeto, com alegria. Não sofrendo as coisas que temos que sofrer. Não reclamando dos problemas. Não falando, ai meu Deus do céu, vou ter que levantar cedo para ir lá fritar ovo. Que desgraça! Não aguento mais fazer fritura de ovo. Mais papel, mais clips. Eu sou já sou apelidado do moleque clips. Clips aqui, clips ali, e eu tenho que ficar procurando clips, achando clipes, guardando clipes. Ai, que coisa horrorosa. Esses não progridem. Porque esses não têm paixão. Esses não procuram fazer diferente. Esses não se empenham, esses não se envolvem com o seu futuro. Eles acham que as coisas têm que vir para eles. Eles acham que são os, os de cima que têm que dizer que eles são bons sem eles darem prova disto. E todos esses caem na vala comum da mediocridade dos maus funcionários daqueles que, na hora que tiver que cortar por causa da crise, são os primeiros a ser postos na rua, porque eles são inúteis em relação a outros. Mas eu nunca vi, nunca vi. Nenhum bom patrão escolhendo o melhor funcionário para ser o primeiro a mandar embora. Nunca vi. Porque senão esse cara, ele precisa ser internado. Porque para qualquer patrão lúcido, o seu funcionário é uma pérola que ele está esculpindo, está polindo, está desenvolvendo. Se tem que abrir mão de alguma coisa, joga os cacos de vidro fora primeiro. Que são aqueles que não querem fazer nada, que não querem ser burilados, que não querem aprender, que não querem estudar, que não querem se devotar, que não querem nada com a vida. Querem só ganhar, querem ter direitos, querem ficar bonitos, querem ficar bonitas, querem esnobar com roupas de marca, carros da moda ou qualquer dessas bobagens que as pessoas usam para mostrar que são mais que as outras. Essas pessoas são descartáveis. Porque elas não se fazem importantes. Elas não se fazem úteis, elas não são devotadas, elas não se entregam às coisas que se esperaria de qualquer pessoa, com vontade de estar num processo de evolução. Mas quando você encontra alguém, alguém que faz isto, ah, você procura preservar ao máximo aquela pessoa e se acontecer de você precisar mandá-la embora, porque você vai fechar a empresa você vai se preocupar em dar um trabalho para ela. Você vai ligar para um amigo que você confia e vai dizer: Fulano, olha, eu estou mal das pernas. Eu vou fechar o meu negócio. Mas eu tenho aqui algumas pessoas muito especiais, que eu tenho certeza que qualquer pessoa que tem uma empresa como a minha gostaria de tê-los. Você está interessado? Porque ele sabe o valor daquelas criaturas. Ele sabe. E ele as defende. Ele tem como chefe, ele tem como empresário, ele tem como sobreviver, ele tem a sua sua forma de sobreviver apesar da quebra. Deve ter dinheiro guardado, deve ter patrimônio, deve ter organizado a sua vida de uma forma que lhe tivesse uma segurança, um pé de meia para voltar a, a trabalhar. Mas aqueles que estão sob sua responsabilidade e que ele empenhou a sua vida para que eles crescessem. Ele é responsável por aquelas pessoas. Ele não vai largar. Gente, olha, vocês vão procurar cada um sua vida porque eu estou fechando as portas, tá? Tchau, muito obrigado. Vou pagar o direito de vocês lá na justiça porque eu quebrei, eu fali. Vocês então se virem. Não. Existe quem faz isso. E por isso que quebrou. Porque é um mau patrão e mau patrão sempre tem mau empregado. Mas isso é mais exceção do que é a regra. E estas pessoas, por causa da sua maneira de demonstrar interesse, de seu entusiasmo no bem, elas progridem. Mas elas serão funcionários daquele escritório, serão trabalhadores daquela empresa de telecomunicações. E existem pessoas, inclusive na minha família eu tenho uma, que trabalhou 40 anos numa instituição bancária. Com todas as responsabilidades, com tudo aquilo que envolvia ser aquilo que ele tinha que ser lá dentro. quando completou o tempo de aposentar no último dia imagina 40 anos de dedicação, sem faltar ao trabalho, fazendo o serviço que não era só dele, era de outros inclusive, ajudando sendo, sem ser sem ter o cargo, ajudando a ser o responsável pela agência, o homem de confiança do gerente da agência não era o subgerente, era ele. No último dia recebeu um radinho de pilha, de lembrança. Mas nunca reclamou. Nunca. Sempre defendeu. Sempre defendeu. A empresa onde trabalhou. Sempre. Sempre falou bem. E até hoje ainda realça aqueles tempos. ainda vive estas coisas com alegria Uma vez Chico Xavier estava em cima da sua charrete que vinha buscá-lo todos os dias de manhã para ele trabalhar na fazenda Modelo em Pedro Leopoldo e aconteceu um fato interessante, inusitado, inesperado. A história de Chico Xavier é muito, muito linda, muito nobre. E também em alguns lances, em alguns aspectos, muito triste. E toda beleza, como toda luz, a luz que brilha no claro é apenas uma luz. Mas a luz que brilha no escuro é uma estrela. E é por isso que a vida dele foi essa escuridão, de dor, de solidão, de isolamento. Porque ele não precisava disto para testar-se, mas para mostrar aos outros que é possível ser um sol. Perdeu a mãe muito pequeno, filho de homem pobre e ignorante. Seu pai espalha os seus filhos para aqueles que são seus padrinhos e madrinhas. Ele é então endereçado com três, quatro anos para a casa de uma de uma madrinha. Casada com um homem que também tem uma, uma página muito interessante e importante na vida do Chico. Essa madrinha, durante o tempo que Chico ficou lá, dava três surras nele por dia. Imagina uma criança de quatro anos apanhando de manhã, antes do café, depois do almoço e antes de dormir. Não tinha mais a mãe para defendê-lo. Era agora a madrasta. Uma senhora perturbada, uma senhora triste, que, que infelizmente nos serve como um mau exemplo. Mas que Deus a possa envolver. Porque ela também nos está ajudando a entender como não ser, como não fazer as coisas. Ela era casada com esse homem. Ao qual já vou me dirigir. E nesta casa em que Chico esteve albergado, porque ela era sua madrinha, imagina. Na verdade, ela era madrinha. Chico teve que lamber ferida de um menino que dormia no mesmo quarto que ele. Que apareceu uma ferida na perna e uma benzedeira disse que tinha que ser lambida toma, a cada sexta-feira, durante três semanas, por uma criança. E ela falou: o Chico, serve, serve. E ela botou o Chico para lamber a ferida do Moacir toda sexta-feira. Mas esse Chico tinha quatro anos. E isso tudo foi produzindo fenômenos estranhos. A sua mediunidade já desde pequeno ficou muito clara, ele conversava com a mãe e a mãe mandava ele ter paciência com a madrinha. E dizia para ele: "Meu filho, vamos rezar. Vamos eu e você vamos rezar". E ele falava: "Mãe, me leva com você". Ele via a mãe como se fosse viva. De carne e osso. Tão claramente ela era para ele visível. E ela dizia que não podia levá-lo. Você imagina o que é ser mãe e ouvir isso do seu filho de quatro anos e ver que ele está sofrendo nas mãos de uma pessoa perturbada, violências físicas, como receber garfadas em volta do umbigo. Sem nenhuma culpa, sem ter feito nada. Ela disse para ele: Vamos orar, meu filho. Porque Deus vai. Vamos pedir a Deus que Ele nos envie um anjo bom para que você possa ser levado de volta. E então o homem que foi o seu pai, pobre, feio, já idoso, ou mais velho, mais maduro, encontra uma outra mulher. Uma outra mulher. E vocês que são mulheres, vocês sabem o que é ser outra. Na vida de alguém. Deus queira que já tenham vencido a tentação de, de ser a única, na condição de ter que chegar depois de uma outra. Mas geralmente o que você vê é a segunda querer que o homem mude tudo, que tire todos os móveis que foram da primeira, que não tenha nenhuma fotografia, que jogue, queime tudo, porque senão ela não fica junto. Mas essa mulher, Sidália, diz que só casa com ele, só casa com esse homem pobre, feio e já bem mais velho, com uma condição. E a condição é que ele recolha todos os filhos da sua primeira esposa que ela vai criar como se fosse filho dela. Já imaginou o que significa isto nesta alma? Aquela tem um que lhe foi empurrado, porque ela aceitou ser madrinha dele, bate nele três vezes por dia. Enfia garfo na sua barriga, faz ele lamber a ferida. O pune e o castiga porque tem raiva. E a outra aceita se casar e passar pelas dificuldades do matrimônio com um homem ignorante com a condição de ela recolher os filhos da primeira esposa. Do menorzinho ao maior. Todos vêm para a minha casa. Eu quero ser mãe deles. E não eram poucos. Os fenômenos mediúnicos, então, na vida de Chico se transformam. Ela passou de novo a tratá-lo como mãe. Ele passou a receber amor amor que faz a pessoa se transformar. Este reconhecimento do Luciano e do Augusto. É o que a mãe costuma dar para os seus filhos. Muitas vezes mais até do que o próprio pai. Reconhecimento, elogio, estímulo, carinho. Era o anjo bom que Chico e Maria João de Deus, a sua primeira mãe, tinham pedido. E que então suspendeu-se o sistema de tortura a que ele estava submetido. Quando ele chega em casa, que ela vai levantar a roupa dele, ele tem vergonha. E ela diz: Não, meu filho, você é meu filho, não tenha vergonha de mim. Aí ele deixa, porque ele tinha que andar vestindo um, um saco de estopa branco, porque o, to, toda a região do ventre estava inflamado, não podia pôr nada que prendesse com cinta ou com calça. Então era uma moda roupa de saco que ficava solta. E quando ela viu aquela roupa, que ela levantou, ela viu, chama o marido para ver aquelas feridas, a marca que a outra tinha deixado nele. Mas ela não vai pedir vingança, não processa a outra mulher, não, não. Isto agora é um outro. Daqui para frente é o que nós vamos começar a fazer. Aí, Chico, naturalmente o pai não entendia os fenômenos mediúnicos, os seus irmãos também não entendiam, porque ele falava, ele via, para ele era a vida como normal. E então começaram a achar que ele estava meio lelé da cuca. É muito comum as pessoas que têm mediunidade e que eventualmente não sejam espíritas serem tratadas como pessoas que têm parte com o diabo, que estão com o diabo no corpo ou que estão malucas pelos seus familiares. Aí, já adolescente ou menino ainda, o pai estava querendo mandá-lo para algum sanatório. Aí, inspirado por Emmanuel, foram pedir conselho. Emmanuel era o mentor do Chico, que ainda não havia se manifestado. Os espíritos superiores estavam cuidando daquele estagiário, daquele office boy. E então foram conversar com o padre, talvez a sua mãe, falar para o padre que o marido estava querendo levar o Chico para alguma instituição dessas de internação. Aí o padre falou assim: minha filha, vamos fazer uma coisa. Eu tenho um amigo que trabalha, que é dono, responsável aqui pela, pela empresa de tecidos que havia se instalado em Pedro Leopoldo. Fábrica. Eu vou pedir a ele que arruma um emprego para o Chico lá. Oito anos, nove anos. Porque entre internar um filho no sanatório e todo mês receber um salário de um filho que está trabalhando, o pai vai pensar duas vezes e fazer a primeira, a primeira escolha. O padre, então, foi lá, falou com o dono e o Chico, pequenininho, enfrentava 12 horas de trabalho. Estudava, saía do da escola, ia para o trabalho. Naquela época em que não havia lei, trabalhava até tarde da noite. Oito anos trabalhando na tecelagem. E com isto, o saláriozinho que ganhava, aumentava um pouquinho a renda da família e o pai falou assim: "Ah, oh, não, tá ganhando alguma coisa. Não vou me mandar pro sanatório. Vamos deixar ele trabalhando. Quem sabe essas coisas passam". É muito comum, é muito parecido com aquela coisa: "Ah, o tio velho, o tio velho doente, esclerosado, ninguém quer ele". "Ah, mas ele tem uma pensãozinha". Ai, ai, eu sempre gostei desse tio. Ai, tadinho dele, né? É difícil ficar velho assim, sem ter ninguém, né? Atrás ele aqui em casa. A gente cuida. Né? A mesma coisa. Mas quando ele ficou doente, porque aquele pó do tecido começou a inflamar as vias respiratórias desse menino, ele precisou parar. Foi diagnosticado como enfermo dos pulmões. Mas, como ele precisava trabalhar para não ter que ser levado de novo ao sanatório, ele conseguiu um emprego numa venda. A venda de José Felizardo Sobrinho. Um boteco que vendia as coisas assim, aos retalhos, de tudo. Como muitos de vocês conheceram na vida, nas cidades onde moraram quando crianças. Ali, ele cortava o fumo, ali ele punha a pinga, ali ele tentava falar com o bêbado, não beber tanto. Porque ele, jovem, tentava ajudar as pessoas, e ele via a ignorância consumindo o ser humano. Trabalhou ali. A troco de uma miséria de salário. Mas, além disso, ele não era só quem atendia. Como ele era inteligente, como ele tinha fluência, ele fazia as escrituras a escrituração contábil do estabelecimento. De graça. Recebia o saláriozinho como balconista. Trabalhava já com algumas coisas vinculadas à doutrina espírita embrionária daquela época. Mas aconteceu que o, o patrão foi tão, tão mal, tão mal, tão mal, que não conseguiu se manter e fechou as portas. Chico foi demitido. Ficou sem salário. Mas por mais três anos, Chico foi responsável por esta atualização, ou melhor, o Chico saiu porque conseguiu um emprego na fazenda modelo, mas ficou ainda ajudando o, o Felizardo com a escrituração sem ganhar nada até que o Felizardo fechou as portas. Fechou, faliu. Mas Chico tinha ali. Um lugar onde ele ganhava o seu trabalho, o seu dinheiro, trabalhou com ânimo. Ninguém ia falar assim. Ah, eu me orgulho que o meu filho trabalha na venda do Zé Felizardo vendendo pinga. Nem o Chico falou: Não, eu sou vendedor de pinga na venda do Zé Felizardo. Não. É claro que aquilo era uma forma de ajudar a família a sustentar-se. Ele não queria trabalhar ali, mas ele trabalhava e fazia o melhor que podia. E então, muitos anos depois. Chico estava na charrete, indo para a fazenda modelo, quando, logo de manhãzinha, passando por uma das ruelas, um amigo conhecido do Chico diz, ô Chico, você está sabendo? Sabendo o quê, meu filho? Ah, seu Juca morreu. José Felizardo era conhecido como Juca. Seu Juca morreu. Morreu essa, essa madrugada. Para aí, para aí, para aí. Oh. A carroça pediu para o homem parar. Ah é? Que horas vai ser o enterro? Ah, Chico. Eu não sei que horas vai ser não, mas vai ser a qualquer hora, porque o homem morreu doente e tão pobre que ele não tem como ser enterrado. Está esperando o caixão da prefeitura. A hora que eles chegarem lá, eles vão enterrar lá no Rabecão. Aí o Chico falou para ele: Luciano, faz o um favor para mim. Vai lá na casa do José Felizardo. José Felizardo era o marido da mulher que fez ele lamber as feridas. Que lhe deu garfadas no ventre. Que lhe dava três surras por dia quando ele era criança. Vai lá e diz para eles: não enterrarem ainda. Que eu vou ver se consigo arrumar um caixão mesmo barato para que ele possa ser enterrado decentemente. Desceu da charrete, falou para o charreteiro: avisa o, seu, o meu patrão lá que eu vou estar tá ocupado aqui com um caso grave e que depois eu explico para ele. E então, ali na calçada, fez uma prece pediu a Deus, Senhor, alguém que foi muito importante na minha vida acaba de acaba de morrer. Graças a esse homem eu tive um emprego, eu pude ganhar alguma coisa para sustentar meu, os meus irmãos, para ajudar o meu pai. E por isso eu sou muito grato a ele. Me ajude, Senhor. A que eu possa fazer alguma coisa. Em gratidão, mesmo que seja muito pouco. Mas que eu consiga. Demonstrar a esse irmão como sou grato. E assim que ele termina a oração, ele tira o chapéu da cabeça e começa a bater de porta em porta em Pedro Leopoldo pedindo esmola. Todo mundo conhecia ele. É o homem da venda. É o Chico Bonzinho, que ajuda as crianças, é aquele que dá bom conselho, é aquele que ajuda as pessoas lá na, no centro, Luiz Gonzaga. Com o chapéu pedindo esmola para conseguir arrumar algumas moedas com as quais ele ia comprar o caixão do, do defunto, que quando em vida tinha lhe pagado tão mal. Para quem ele tinha trabalhado muito mais do que ele tinha recebido. Inclusive sem nada ganhar. Mas a quem ele era grato. E então isso começa a correr pela cidade. Até chegar na casa da família Xavier. Ah, o Chico, olha que vergonha, está pedindo esmola. Vai o pai lá falar com ele. E ele diz ao pai: Não, meu pai, seu José era uma boa alma, nós devemos muito a ele, ele fez muito por mim. E continuou pedindo esmola. Mas em cidade pequena, onde não tem assunto, ainda mais numa época em que não tem televisão, a morte do Jefe Elisardo era conhecida por todos, e então. O esmoler novo na rua também. Aí um cego, muito conhecido em Pedro Leopoldo, que vivia de pedir, esbarra com o Chico, que está pedindo nas casas. Fala: Chico, Chico, o que você está fazendo? Está passando tão depressa. Não, meu nego, eu tenho que arrumar o um dinheiro para eu poder comprar o caixão para enterrar o meu patrão, que morreu essa noite. Ah, eu fiquei sabendo, Chico, seu Juca. Que homem bom aquele, né, Chico? Morreu na miséria. Não tinha nada. Espera aí, Chico. Eu tenho aqui o que eu ganhei ontem e hoje. Que eu quero dar para você. Põe no seu chapéu. E o cego, pedinte, vira dos bolsos do seu casaco roto, sujo. Tudo que ele tinha conseguido de esmola em dois dias. Para ajudar Chico a arrumar um caixão para colocar um corpo morto e demonstrar o seu carinho, sua gratidão por aquele homem. Por fim, Chico consegue. Por fim, compra o caixão, leva o caixão até a casa, fica com a família, ora com eles, acompanha o enterro, vai ao cemitério e, ao fim do dia, volta para casa. Senta-se na soleira da porta, seu pai, seus irmãos lá dentro ficam olhando para ele entre admirados e surpresos. E então Chico vê entrar pela portinhola do jardim da pequena casa o seu espírito mentor. Emmanuel. Emmanuel surge durante esses momentos difíceis. Geralmente surge para pôr Chico na linha, para não deixá-lo se abater, para dar uma lição moral forte, para mexer com seus brios para dizer, o que, que você está fazendo aí? Ah, eu estou aqui porque meu olho está sangrando. E o senhor pode me dizer o que o outro olho bom está fazendo? Nada, então estou esperando você para escrever lá e pode se levantar. Emmanuel era assim, fácil. Desse jeito. Mas ele, sentado na soleira da porta, vê Emmanuel entrar, olhar para ele e sorrir. Sorrir. Não aquele sorriso de alegria boba. Sorrir como um pai sorri para um filho que vence. Como alguém sorri para você quando você faz uma coisa que ele se orgulha. E o sorriso do seu mentor diz. O Chico. Foi o melhor presente que ele pôde ter recebido. Quando o Chico tinha 36 anos, de tanto trabalhar, de tanto se dedicar, de tanto fazer o máximo que podia no seu trabalho para criar os seus irmãos, porque a segunda mãe. Também morreu quando ele tinha 18. Deixou mais cinco irmãos, filhos do pai do Chico. E ele disse para ela: Mãe, ela estava difícil de morrer, estava num momento difícil de partir. Ele disse para ela: Mãe, pode ir tranquila, que eu juro para você: que enquanto minha última irmã não se arrumar na vida pelo casamento, eu não deixarei. De criá-los. Eu vou criar os seus filhos, como você fez comigo. Ela sorriu para ele, naquele estado de, de despedida. E parece que era apenas isso que faltava para a mãe desligar-se do corpo. Ele tinha 17 para 18 anos. E jurou que ele não se casaria enquanto a sua última irmã não estivesse encaminhada. E assim ele fez. Só que em 1946 ele fica doente. De tão fraco, de tão desgastado. Constatam pelos exames que ele estava tuberculoso. Recomendam que ele pare, que ele não se dedique às tarefas que ele está fazendo, recebendo livros, atendendo pessoas, trabalhando sem queixar-se, sem faltar, fazendo por amor tudo aquilo que ele fazia. Mas você está se desgastando. Então Emmanuel, depois que esse diagnóstico acontece, surge para ele e diz: Chico, prepare-se esta noite. Procure descansar cedo. Ore, porque eu vou levar você para o mundo espiritual. Você está muito fraco. Me aguarde então. Chico estava muito abatido. Não foi difícil para ele ficar mais cedo no lar. Orou, esperou o momento do sono chegar e, assim que ele sai do corpo, ele sente a presença, ele vê o Espírito Emmanuel com ele. Emmanuel o retira do quarto humilde e o leva para o lugar que ele descreve depois. Era um lugar que ele nunca tinha estado. Um jardim de, de uma relva verde esmeralda que não existe na terra. Um lugar de indescritível para qualquer palavra humana poder dar um pouco do que ele significava. Ele está extasiado com, com aquilo que ele está vendo. Emanuel o carrega, o ajuda a andar. Mas quando eles chegam nesse lugar, existe um banco. Um pouco adiante. Neste banco está sentado um garoto, um menino, um menininho, mais ou menos da faixa de oito anos. Emmanuel traz o Chico e apresenta Chico a esse menino. Chico diz que aquele menino era uma mistura de um ser superior e um corpo de criança, que ele não sabia decifrar o que era. Então o menino sorri para ele e pega o Chico. Mas pega, o Chico tinha 36 anos na terra. Ele conta que aquele menino pegou o Chico e pôs no colo como se o Chico fosse também uma criança. E então o menino começa a acariciar o Chico. O peito, a cabeça. Chico conta que ele sentiu uma tal sensação de amor que ele nunca, nunca havia sentido. E a criança olhava e sorria. Era um menino. Chico se sentia ainda um menino, mais novo até do que ele. Depois de algum tempo, nesse ambiente de luzes esfuziantes que não não feriam os olhos, o menino olha para Emmanuel e diz: Pronto, ele já está medicado. Emmanuel então retira o Chico. Despede-se do menino e fala para ele, agora nós vamos voltar para lá. Felizmente você conseguiu receber uma transfusão de fluidos para a sua alma. Agora você vai voltar, e no corpo, quando você acordar, você já vai estar melhor. Então ele encaminha o Chico até o corpo e, e então no corpo o Chico desperta. Já não tem mais febre. Já não tem mais falta de ar. E então, a partir desse dia, todos os diagnósticos médicos desaparecem. Não existe mais a tuberculose. Não existe mais a pedra renal. Não existe mais o tumor. E então Chico diz. Que daquele dia em diante ele sentiu-se tão devedor, tão devedor ao Senhor da vida. Que ele sentiu-se ainda mais comprometido com essa empresa dirigida por essa alma grandiosa. E é exatamente isso o que eu gostaria que vocês pensassem. Por que é que nós nunca pensamos que somos funcionários de Deus? Que trabalhamos na melhor empresa que existe. Que o nosso patrão é o que mais nos ama. Que nos aceita como miseráveis, estagiários ou inferiores a isso. E nos promove para que a gente ajude a melhorar a empresa. Por que é que nós nos orgulhamos de ser Faxineiros de uma grande instituição, de ser office boys de um grande escritório, de termos os nossos nomes atrelados a essas grandes empresas, e não nos orgulhamos de ser ser humano vivendo na terra. Abastecidos todos os dias pela luz do sol, pelo ar que renova nossas forças. Por que nos esquecemos que temos uma função e não nos orgulhamos de estar aqui? Destruímos o corpo com os venenos que a gente gosta. Gastamos a saúde fazendo torpezas. Queremos destruir a empresa. E vamos rezar para o dono da empresa nos ajudar ainda. Veja só. Tem alguma coisa errada na maneira como nós interpretamos o que é a vida. Deveríamos levantar todos os dias e dizer: Senhor, eu não tenho trabalho, Senhor, eu estou doente, mas como eu fico feliz de você ter me aceito na sua empresa, no seu negócio. Eu vou sair da cama, eu vou ajudar as pessoas, eu vou falar bem para elas, para elas se sentirem felizes. Obrigado, Senhor, porque se a terra não me dá o magnésio, pelo menos eu sei onde encontrar e eu posso me tratar. Eu posso comer melhor, eu posso beber um remédio, eu posso me recuperar. Porque nós esquecemos que este negócio é muito mais precioso do que qualquer emprego. Que esse patrão é muito mais generoso do que qualquer chefe. E que todos os dias nós recebemos sem merecer toda sorte de estímulos para que a gente tire o chapéu da cabeça e peça esmola para melhorar a situação daquela família. Para que a gente tenha a felicidade de trabalhar e reerguer os que estão em situação difícil. Que insanidade é a nossa? Que não percebemos que somos funcionários de Deus. Todo dia. Para ajudar essa empresa a funcionar melhor. Com um gerente amoroso que é Jesus. Que não se cansa de enviar os seus emissários para que nós sejamos elogiados. Memorandos e mais memorandos, para que a gente se sinta decente, apesar das coisas erradas que já fizemos. Quando vamos perceber que não adianta chegar a ser dono do escritório se você for uma péssima pessoa? Não adianta chegar a presidente da empresa de telecomunicações se você não aprender a falar com os outros, a ouvir as pessoas, a dar carinho para elas e ajudar a que tudo funcione melhor. Ah, você tem noção de que você não é ninguém? Como o estagiário tem, como o auxiliar de cozinha também tem. Mas tenha alegria de viver. Seja grato a Deus que te deu um corpo sem você precisar pagar. Você não sabe quanto custou a natureza preparar o corpo no ventre da sua mãe. E agora que você saiu, porque pelo menos a sua mãe não pensou em te matar. Puxa vida. Não dá para ser um funcionário um pouco melhor, não? Por que, que você fica emburrado quando alguma coisa não sai como você gostaria? Por que, que você trata mal as pessoas dentro da sua casa e é bastante educado com os seus clientes quando quer vender algum produto? Por quê? Por que, que nós reduzimos a vida a um processo de juntar coisas ou de vender coisa? Quando de verdade, viver. É ajudar Deus a melhorar a empresa dele. Como nós somos pobres no entendimento do que nós estamos fazendo aqui. E que vergonha nos dá ler a última mensagem que é de Jesus, no capítulo 20. Que vergonha dá. Sendo como nós somos, escutar o Espírito de Verdade dizer para nós, obreiros do Senhor. Vocês atingiram o tempo do cumprimento das coisas, anunciado para a transformação da humanidade. Felizes serão aqueles que tiverem trabalhado na seara do Senhor, na empresa de Deus, com desinteresse e sem outro motivo. Senão a caridade, senão o bem em direção aos outros. Suas jornadas de trabalho, seus dias de esforços serão pagos cem vezes mais do que ele possa estar esperando. Felizes serão aqueles que terão dito aos seus amigos, aos seus irmãos: Irmãos, Vamos trabalhar juntos, vamos unir nossos esforços a fim de que o Senhor encontre a obra pronta quando ele chegar. A obra é a terra nova, é o reino de Deus, é a bondade nas ruas. Vamos nos esforçar, diz Jesus. Felizes esses que fizerem isto, porque o Senhor lhes dirá: vinde a mim. Vós que sois bons funcionários, vós que sois bons servidores, ele não vai dizer: eu vou pagar a sua faculdade para você se tornar um advogado, eu vou pagar o curso para você ser um bom cozinheiro. Não, ele vai dizer: ah, vocês que calaram os vossos ciúmes e as vossas discórdias para não deixar a obra prejudicada, vinde a mim. Vem comigo. Vocês são os funcionários que eu protejo. Vocês são aqueles que eu vou promover. Aqueles que eu vou sustentar. Aqueles que eu não vou dormir para que possam dormir. Esses serão vocês. Mas, ai daqueles que, por suas divisões, por suas brigas, tenham retardado a obra e a hora da colheita. Porque a tempestade virá e serão carregados no turbilhão. Vai chegar a hora de cortar as vagas da empresa. E na hora de cortar, são estes os primeiros a serem demitidos. Eles vão gritar: "Graça! Tenha piedade!" Mas o Senhor lhes dirá: "Por que pedis graça?" Vocês que não tiveram piedade dos vossos semelhantes, por que pedi perdão? Você que recusou se a estender a mão, que esmagou o fraco em lugar de sustentá-lo, por que pede agora graça? Por que pedi graça? Vós que procuraste a vossa recompensa nas alegrias na terra e na satisfação do vosso orgulho, por que isto? Vocês já receberam a vossa recompensa. Do jeito que vocês queriam. Era isso que queriam, é isso que receberam. Não tem mais nada a esperar. As recompensas do céu são para aqueles que não tenham um pedido as recompensas da terra. Deus faz, neste momento, uma contagem dos seus servidores fiéis. E vai marcar, como marcou com o seu dedo aqueles que não têm senão as aparências do devotamento. São fingidos bons trabalhadores, mas na verdade são preguiçosos, são intriguentos, são mentirosos, são encostados, são falsos. Estes Deus marcou, a fim de que não usurpem mais o salário dos servidores corajosos. Porque é para estes. Que não recuarem diante das tarefas que vai confiar os postos mais difíceis na grande obra da regeneração pelo Espiritismo. E estas palavras se cumprirão. Os primeiros serão os últimos, e os últimos serão os primeiros. O Espírito de Verdade. Paris, 1862. Pensem nisso. Muita paz. Obrigado, Jesus, por podermos mais uma vez pensar nas coisas boas que existem, senti-las, e mais do que isso, perceber que podemos ser membros desse esforço. Que Ele está diante de nós esperando por aquilo que cada um tenha vontade de assimilar e então depois disso sentindo-lhe os efeitos permitir que aquilo que foi bom por dentro possa sair pelas suas mãos possa chegar a outros, tantas pessoas estão desgastando seus pensamentos, queixando-se ou comentando as coisas ruins, mesmo cada um ao fazer uma análise do que dissemos nas últimas horas, poderemos notar Quantas coisas negativas, quantos assuntos impróprios, quantas críticas e xingamentos, quantos maus pensamentos. Mas contigo nós aprendemos a ver as boas coisas que existem, compreendemos as dificuldades materiais como desafiadoras da nossa vontade, Compreendemos enfermidades como alertas para a recondução do pensamento e das atitudes ao patamar adequado. Compreendemos a solidão como forma de pensarmos sobre a importância daqueles e daquelas que compartilham conosco a estrada da vida. Encontraremos a oportunidade de trabalhar em esforços intensos. E com isto reconheceremos a capacidade de produzir por meio da qual podemos adquirir com honradez aquilo de que necessitamos. Mas descobrimos também No desemprego, quantas vezes reclamamos quando tínhamos o trabalho? Como atrapalhamos a produção com uma conduta inadequada? Como não fomos eficientes por preguiça? Como reclamávamos das disciplinas de horário? Como não gostávamos de ter compromissos? Como achávamos que era sempre menor o que merecíamos ganhar. E agora sem o trabalho, percebemos como ele era importante. Ah, Senhor, como é bom enxergar as coisas de forma lúcida, que nós possamos aprender com elas e mudar o que somos, dando outra qualidade aquilo que fazemos, pensamos e sentimos. Por isso mais uma vez, querido mestre nós cantaremos. Oh,